Fala, guerreiros, eu sou... Caraca, mano, que susto. Fala, guerreiros, eu sou o Thiago Procão. Seja bem-vindo a mais um vídeo. Galera, já chegamos com tudo aqui, ó. Já espantando tudo, hein, Thaís? Pessoal, estamos aqui em mais uma lenda nova, fazer mais uma exploração. Olha a casa, Thaís. Sinistra, né, Thiago? A história dessa casa, pessoal, que foi no passado, é que o dono da fazenda aqui, quando a filha dele se casou, ele construiu essa casa pra ela morar com o marido dela. Só que o marido dela era um cara meio safado. Ele foi pra cidade e acabou engravidando uma outra mulher. Tiago, tá cheio de bicho aí dentro, cara. Caraca. Ele acabou engravidando a filha de um outro fazendeiro. E esse fazendeiro veio aqui na casa e pediu pra ele assumir a filha dele. Falou, ó, você engravidou a minha filha, você vai ter que assumir. Só que ele não queria assumir, como ele já era casado. Aí esse fazendeiro veio aqui, pá, metralhou ele aqui. Disse que morreu aqui na frente. Diz que foi um escândalo, né, Thiago? Foi, cara. Urubu, cara, que ele tinha acabado de casar e isso já aconteceu. Ele acabou engravidando a filha do outro fazendeiro. E disse que veio aqui, ó, e metralhou. Ele, ó, parece que tem também a marca de tiro, hein, Thaís? Ó. É, o sogro dele ficou... disse que o sogro dele não sabia onde enfiava a cara, né, Thiago? De tanta vergonha. Tanta vergonha. Pegou, acabou tirando a filha dele daqui e a casa ficou, galera. A casa ficou. Isso há muitos anos atrás. E até hoje a casa está aí. Quem tá tomando conta dessa casa, pelo jeito, é esses... Urubu. Vamos ver se a gente consegue entrar nessa casa? Pessoal, deixa muito like, se inscreve no canal e bora pra mais exploração. Aí, parece mesmo que a casa tá toda furada, cara. Então. Isso é doido. Vamos ver se a gente consegue entrar. Será que é abelha? Cara, eu falo pra você que eu tô com medo de entrar aí. É abelha isso aí? Não sei. É, acho que é. É essa que tá voando aí. Mas ela tá doidona por quê? Mano, tem um urubu aí. Olha ela aí, ó. Será que não tem? Vamos ver se a gente consegue entrar por lá, porque eu tô com medo dessa abelha, cara. Não sei se tem entrada ali. Não sei também. Galera, vocês vão falar, ah, Thiago, fica na abelhinha. Eu tenho alergia, cara. Se picar, fica uma... Nossa senhora, mano, incha em mim que você nem tem ideia. Não sei se tem outra entrada ali, senão vai ter que enfrentar mesmo. Vai ter. Você tá louco? Tá empesteado de abelha? Gente, a gente entrou no meio, no enxame. Olha aqui se na minha cabeça não tá. Não. Não, eu tô sentindo. Não tá. Certeza? Uhum. Aqui? Não, não tem. Nossa senhora, cara. Cara do céu. Será que filmou o barulho dela? Ah, mano, que merda. Entramos no enxame. Galera, eu entrei no meio do enxame, cara. Só vive vindo assim, ó, cima de mim, assim, ó. Vem quieto, pra nós escutar. Não vai conseguir entrar, deixa eu filmar ali. Calma. Aqui, ó. Urubu lá, ó. Acho que ele que ativou a coisa das abelhas. Ela tá voando aí, ó. Tem umas aqui fora, ó. Vamos tentar lá na frente, só dar uma olhada. Cara, mas se me caiu, você me dá uma olhadinha aí. Mostra aqui pelo menos aqui na janela. Ó, se ali eu não tenho água mais. Galera, nem sei se tá pegando ali, ó. Porra, velho. Baita de uma sacanagem. Ó, o quarto trancado, mano. Trancado? Trancado. O urubuzão lá, ó. Ó. O negócio lá, mano. Thiago, nós tínhamos que tentar entrar pelo menos ali no primeiro cômodo, cara. Nós veio de muito longe pra conhecer essa lenda. É que se eu... Se ficar eu, cara, você sabe o que acontece comigo, velho? Eu não sei se essa abelha tá lá dentro, os urubu ativou. Então ela. Fica aqui, quieto, que eu tenho tá que entrar assim, escutando. Então. Thiago, tá muito perigoso aqui. Olha o urubu lá. Porque tá com muita coisa no chão. Ó, aqui não tem. Vem aqui e vai até ali, ó. Que daí dali dá pra você filmar.
filmar tudo, ó, entendeu? Essa porta dos cômodos. Tá. Pior que eu tô escutando barulho delas. Ela tá no último cômodo lá. Aí, galera. Estão aí, ó. Dá pra ver o cacho? Quer ver? Não. Olha o urubu lá. Mas elas estão voando nele, Thaís. Você viu que o teto é tudo preto, Thiago? É. Cara, elas estão voando nele. Por que será que ele começou a se bater? Eu não sei, não sei nem onde que... Tem uma cama lá no parque. Olha o outro ali, ó. Vai até ali, ó, pra mostrar. Pega a câmera pra ir filmando tudo. Sim. Ó, galera, tem uma cama aqui. Ó, os desenhos na parede. Aí, cara, coisa sinistra. Cara, que medo, velho, de abelha, mano. Vocês não têm noção, né, pessoal? É uma casa simples, humilde, mas bem grande, né, Thiago? É, cara. Eu acho que a intenção do pai dela era que eles tivessem uma família grande, né, pra cuidar dessa fazenda. Sim. Esse é o quarto trancado, Thaís. Não dá nem pra empurrar pro first? Não. É a cozinha, ele conseguiu fumar? Meio que deu. Deve ter bastante abelha aí. Mas sabe o que que é? Eles avuam, elas ficam mais avuriçadas, mano. Pô, é até engraçado a gente ser correndo. E elas tá... Ó, o que vale é que nós veio e nós conheceu. Sim. Voltar de noite? Esquece. Impossível. Impossível, pessoal, a gente voltar de noite numa casa dessa com uma abelha do jeito que tá aqui. Impossível. Pessoal, eu vou falar pra vocês, cara, eu enfrento tudo, cara. Mas bicho, assim, cara, cobra, abelha. Cara, vocês não têm noção, cara. Abelha. Oh, gente, e a gente tá no meio. Ó, vou rodar a câmera aqui, ó. Vocês não vão ver casa nenhuma perto, gente. Nada. Nada. Se acontece alguma coisa com nós aqui ou com o carro, aí fica aqui. Nem torre de telefone pega aqui. O problema é que se eu for picado, cara, essas coisas, eu tenho alergia, velho. Isso é foda, cara. É, quem não gosta de você aqui no canal vai falar isso aí, Thiago, se ferre, entra lá, leve ferroado. Mas não é, mano. Quem gosta da gente vai falar isso mesmo. Vocês sabem, toma galera, cuidado. Eu enfrento qualquer uma, mas, cara, tem coisa que não dá, mano. Tem coisa que não dá. Cara, e fala pra você, a gente veio de longe pra conhecer essa lenda aqui. Sério, mano, de longe. Mas graças a Deus, Thiago, a gente tem que agradecer a Deus ainda, igual eu falo pra você. A gente sempre tem que agradecer que nós é muito abençoado. E a gente conseguiu entrar dentro da casa. Conseguimos. Foi rápido, não deu pra ver tudo, mas a gente conseguiu. Tinha um bicho atrás de você, achei que era abelha, mas aqueles... umas borboletas. Galera, espero que vocês deixem like, velho. Se você também falar, não gostei porque você não entrou, deixa dislike aí. Mas entrou. Mas é. Só não consegui mostrar detalhe, entrar cômodo por cômodo, né? É isso aí. O importante é que nós veio, galera. Deixa like aí, se inscreve no canal se não for inscrito. Até a próxima. Tamo junto. É nóis. Falou. Fui.